Bom dia, 11 horas mais 53 minutos, que Deus nos abençoe, nos proteja, nos livre de todos os males desse mundo, que o negócio não tá pra brincadeira não, viu? Males esses que são muitas vezes provocados pela violência e outros por casos como esse, que eu vou abrir o programa de hoje falando. Um casal ficou ferido durante um incêndio na madrugada de hoje em Santa Rita. O fato ocorreu no bairro Alto das Populares. E quem está numa situação mais grave é a mulher. Olha só, minha gente, imagens, olha, do local, era essa, é essa a residência onde tudo aconteceu. O que restou, né? O sofá da sala, ainda as chamas, ó, tudo partiu daí, ó. Desse quadro de distribuição de energia. Jaceline Marques está comigo ao vivo e tem todas as informações para contar pra gente. Jace, é contigo mais uma vez. Bom dia, minha amiga. Pois é, Paulo, olha, esse incêndio foi próximo à rua, à Praça Índio Pirangibe, no Altas Populares, em Santa Rita. O que que aconteceu? Segundo o filho do proprietário, mora lá ele, o pai e um tio. E durante a madrugada, um medidor de energia acabou explodindo e um incêndio alastrou-se. E o final foi trágico, né? Eles perderam tudo. Vamos ouvir o que disse ele. Eles começaram que eram às 7 horas da noite. Colocaram um medidor novo aqui, depois desse medidor novo foi que aí teve esse negócio agora. O papai estava dormindo, aí sacudou-se na quintura. Sim. Aí sacudou-se na quintura, aí meu tio foi lá pro quintal. Aí o vizinho aqui foi, pegou meu tio e meu filho não pode andar. Aí o vizinho aqui pegou ele e botou ele aqui para fora. Aí papai saiu só de cueca aqui também no meio da rua e tinha queimado tudo, aí roupa tudo, tudo queimado aqui. Mora eu, ele, minha sobrinha e meu tio. Pois é, Paulo, olha, a casa ficou completamente destruída, a família perdeu tudo, tanto o tio quanto o proprietário e o filho, né, a família de 3 pessoas foram abrigadas por um irmão que mora lá em Marco Moura. Provisoriamente foi a solução que a família encontrou por causa dessa situação. Segundo o filho, né, pouco mais de 3 anos, eles trocaram esse medidor de energia. E segundo ele, também de vez em quando dava algum problema, só que eles não imaginavam que ia acabar nisso. Infelizmente, essa família agora está desabrigada, né, morando de favor, como se diz lá no interior. Mas graças a Deus dos males o menor, né? O proprietário da casa, ele acabou recebendo alta lá do Hospital de Emergência e Trauma Senador Humberto Lucena. Inclusive, Paulo, ele teve queimaduras leves ainda, segundo o hospital. Uma vizinha também que saiu da sua casa para ajudar essa família acabou também, graças a Deus, não se ferindo. O seu Josinaldo da Cruz, ele já recebeu alta e está na casa da irmã dele. Eu volto com você, viu, Paulo? Ô, Jássio, obrigado. E fica o alerta, claro, a nossa torcida, né, para que a mulher possa se recuperar o quanto antes. Nesse caso específico, não foi, ou pode não ter sido, vou dizer assim, com todo o cuidado do mundo, a fiação, porque a fiação é nova. O quadro, inclusive, foi trocado há cerca de 3 anos, né? Mas aí tem que ver como é que foi feita a instalação. Jaceline falou que já apresentava problemas, mas ninguém imaginava, ninguém esperava que fosse acontecer um caso como esse, né, um incêndio. Então, gente, cuidado na qualidade, é onde você menos deve economizar ao construir ou reformar o seu imóvel, tá? É na parte elétrica, porque quando acontece um caso como esse, raramente nós divulgamos alguma coisa aqui que não tenha vítimas, tá bom? Então, ó, compre fios, cabos, conduítes de qualidade, procure um profissional habilitado, não contrate curiosos, porque a sua vida e a vida da sua família pode estar em risco, tá?